Minha gente, pelo amor de Deus, me fala o que aconteceu. Eu tô mais por fora do que um bico de funkeira. Me resuma essa história aí, por favor. A verdade, mãe, é que os Roni acabaram-se. Acabaram-se. Oxi, como assim? Ora, como assim, cara? Igual a todos que acabam, cara. O Bruno e a Neymar, entendeu? A Joel no Chambinho. O Pedro Fiel e o Big Brother, cara. Sandy, Júnior, Clay. Também. Mas vocês não podem fazer isso, não. Por quê, mãe? As fãs de vocês vão ficar muito tristes. Adoro os Roni. Se virem aqui, fãs. Nosso Instagram tem um seguidor. E tu não segue, não? Vamos cortar essa história de segue, pelo amor de Deus, velho. O rapaz quase fura meus olhos. Você viu que eu perdendo meu globo ocular, velho? Fica aí, meninos, que eu vou tomar uma ducha, que esse calor tá enorme. Enorme. Vendo? Olha aí o problema de vocês. É o quê, velho? Fãs. Vocês precisam de fãs. É o quê? Não tá fanha? Fãs. Uma banda sem fãs não é banda, é bunda, né? Falar em bunda? Minha filha parece que tá comendo carne de pavão, né? Ai, eu não sei o que é que você tá querendo dizer com isso. Sabe sim, muito bem. Com toda essa abundância... Ai, meu amor, o nome disso é foco, determinação e força de vontade. Pois eu tô cheio de força de vontade. Tá com o pau, Clay! Você é mijador! Só no mijador! Epa! É o Cabeça de Fita? Que desmantela é essa aqui, Zefa? É de Jennifer, cacete. E você se afasta da minha criança, viu, seu alma cebosa? Criança que falta. Criança não é criança não, Braguinha. Ô, pai, o que é que o senhor veio buscar aqui? Eu tava no meio de um negócio, o senhor atrapalhou. É, todo mundo viu mesmo que tinha um negócio no seu meio. Tinha mesmo. Minha filha, pra você descer, ficar na portaria enquanto eu vou acular. Olha, não é acular, ó. É acular. Relaxaria. Peraí, menino, mas vai na frente que depois eu vou. Vou só resolver aqui rapidão, vá. Vá. Tá bom. A porta estando aberta, o touro vai saindo. Lá, cara de pizza. Eu já sei como é que eu vou resolver o problema de vocês. Como? Dinheiro? Não, muito melhor. Fãs. Fãs. Ah, velho, ela tá falando de fãs. Enfim, né? ó. Tem um aplicativo que tá bombando no mundo, estourado. E aí, se eu colocar o perfil dos Roni lá, vai chover de fãs. Ah, primeiro que não é fãs, nem fãs, não. É fãs. Ai, minha gente, mas ó, pensando bem nessa ideia, vamos dar uma segunda chance pros Ronis? Não, velho, eu tive pensando, se a gente baixar esse aplicativo, negão, de repente a gente pode ter pelo menos um fãs. Vamos atrás. Ou então, bora ficar de bem de novo, mano. Belém, vamos ficar de bem. Ninguém solta o dedo de ninguém. Ai, que lindo. Ai, mas vamos direto ao ponto, minha filha, vamos. Bota esse aplicativo pra cá, que a gente vai fazer esse negócio. Vocês vão querer mesmo? Ô, velho, a gente vai querer. Olha, eu não sei nem como... Pagar, débito ou crédito. Tá demorando. Ai, eu perdo. Pô, amiga, você não sabe, você convive com a gente tem um pau pra dar num gato, mulher. Pô, né? Neste caso, eu não posso fazer nada por vocês, porque eu não sou a dona, né? Sou apenas uma simples mulher de negócio. Como é falso? Quando vocês arrumaram o dinheiro, me liga. Vai, ajuda. Os Cavaleiros do Apocalipse. Nossa, logo agora que eu ia treinar e vocês aqui. Fala sério, hein? Menino, você foi treinar, eu pensei que você ia pra pagar da gay que tá acontecendo ali. Ah, muito engraçadinho. Não estou pra brincadeira hoje, ok? Não tá não, mas pra dar tiro de raio laser... Ah, gente, não, vamos, peraí, vamos fazer isso com Cunha, não. Vem cá, Cunha. Tirou o dia pra treinar, tá lindo, tá diferente. Vamos começar a treinar a boa ação? Vamos. Empresta um dinheirinho pra gente comprar um aplicativo. É verdade, negão. Faça essa boa ação, tire a onça do bolso. Vocês querem dinheirinho? Por que não falaram antes? É dinheiro emprestado que vocês querem? Ah, negão. Vou até o quarto pedir pra avó de vocês. Vai, sabe? Vamos ver. Vai. Não achou que me faltava, viu? Ninguém precisa de você, não. Viu? Ah, vai embora. Jennifer, meu amor, você ainda tá aí? É o Mário Alberto, cacete. Ô, meu amor, desculpa. É que eu vi uma coisa assim de relance, meio new wave, menudo, eu achei que fosse a Jennifer. Eu que te peço desculpa. Eu tava pronto pra treinar, mas seus irmãos mais uma vez me atrapalham. Eles conseguem me tirar do sério. Ai, Mário Alberto, todo mundo tem parente assim, meu amor. Família é pra essas coisas.